Esse cara é bom, esse cara é bom, velho. Mas gostei. Esse cara é bom. Vou ter que dar um contexto aí, né? O SPX foi um cara que jogou em LAN em São Paulo, cheatando. Qualificatório pro Major, vamos dizer assim. Ele foi lá, baixou o programa, instalou na LAN. Contra nós, inclusive, joguei contra ele. Jogou cheatando na LAN. O cara tem que ter bola, fala aí, velho. Caralho, meu irmão. Caralho, jogou cheatando de LAN. Foi pego. E o Wave é um cara que faz streams e tal, gosta de dar uma aula pra galera. E ele costuma se estressar bastante. E acho que eu tô perto do Wave, viu, recentemente. Eu botaria o Wave no meu lugar, velho.